já diz aí, eu quero. Maravilhoso. Dá aquela cinturada, né? Toda mulher gosta daquele vestido que dá aquela cinturada na gente. Obrigado, Carla. Vai vestir mais um look. Agora, gente, eu vou chamar a Keila. Ó, a Keila tá arrasando. Keila, se eu fosse você, já comprava esse vestido pra você também, com 50% de desconto, gente. Olha que vestido maravilhoso que a Keila tá. Não é um vestido curto, é um vestido que fica um pouco acima do joelho. E aí ele tem uns detalhes nos botões aqui. E uma estampa bem diversa, né? Ele, tipo, é color block, né? Várias cores, mas ao mesmo tempo ele tem aquela estampa de flores, pra dar aquela elegância. O vestido fica bem mais jovial, né, Keila? Você gostou? Gostei, eu vi. Né? Você usava bem ele, né, Keila? Confortável. Eu vou ver o tamanho e o valor desse vestido que a Keila tá. Gente, esse vestido que a Keila tá, ele fica por R$169,99. Apenas R$169,99. E no tamanho 42. Aí às vezes você fala assim, ai, mas vocês só mostram roupa PP. Olha, hoje a gente tá mostrando uns tamanhos maiores, tô como 42. Então você que usa 42, 44, a gente tem muitos looks disponíveis pra você ainda. Dá uma voltinha aqui lá pra gente ver as costas dele, o caimento. Olha como ele tem assim um caimento perfeito, né? Dá aquela cinturada. É um vestido que é comportado, dá pra você ir pra uma igreja, pra um aniversário. Você tá sempre bem vestida, né? Aonde você for, tá? Keila, amei o vestido em você. Obrigado. Meus amores, lembrando que vai ter o sorteio desse presente da Lança Perfume. Quem quer ganhar ele? Não vi ninguém, acho que quer aí, né?